Eu fiquei tão fome e eu tenho. Você tá podendo jogar? Já vou entrevistar aí. Ferrou, velho. A mira 4x, deixa eu ver as armas dos caras. Scarzinha, Scarzinha, velho. Scarzinha. Nossa, não é pra acabar, né? Carnecinha devia ser só uma ruim.
Bora, bora. Boa zona que não acaba nunca, velho. Ih, tem cara me atirando, tem cara me atirando, tem cara me atirando. Eu tenho 4x, velho. Mas se eu te dar, eu vou perder. Eu tô usando. Você achar onde tá? Scarzinha, só pra ver na escasinha da Scarzinha. Deixa eu trocar. Agora. Sem energético, sem remédio. Peguei ainda meu quadril. Eu não falei que você ia achar onde. Achei energético.
Agora a gente mata os caras, hein? Mais um, né? Você pegou minha mira, velho. Não, tem aqui, tem aqui. Tô zoando. Vou colocar 3x. Não, já tem aqui. Aí, peixe. Agora, tá de brincadeira comigo o jogo? Nessa casa tem mira 4x. Beleza.
medkit. Eu tenho bastante medkit, tô precisando. Você tem 10? Tô perguntando se você tem quantas kills? 10 kills? Tintina tá cara ainda, velho. Olha o tamanho ainda, assim. Já passou por tudo isso daí, cara. Já passou. Vamos lá pra Rosok. Vamos lá pra escola, escola. Vamos lá pra escola então. Caramba, o cara tá com uma arma boa, cheio de arma boa aqui. Aqui no meio, ó. Matei, matei. Olha aqui, olha aqui. Vem aqui, vem aqui. No 205, no 205, cara. Tem cara dentro de carro. Olha lá, no 300, no 240, 240. 240.
dava antes. Vem aqui então, ô filho da mãe. Onde é que tem cara? Para quieto! Para quieto, filho da mãe. Desculpa. Esse é mais um. Ah, você não deixou matar o cara, velho. Que bosta. Nossa, peraí.